oportunidades, né? Eu sei para onde eu estou vindo, eu sei do tamanho do ABC, eu sei da cobrança que vai ter, e ela é válida, toda cobrança ela é válida, porém quando necessário. Passou o campeonato Potiguara, acabou, se encerrou, né? Eu não vim acompanhando o trabalho antes, porém nenhuma equipe chega numa final por acaso. Então eu acredito que tem sido feito um trabalho muito bom até aqui. Né? Questão de ser campeão ou não, era um clássico, né? E acabou perdendo um detalhe no último lance da partida. Porém ficou para trás. Agora é um campeonato nacional, campeonato muito grande, que hoje é visado, que é uma Série C de campeonato brasileiro. E a gente precisa muito do apoio do torcedor nesse momento, né? O que passou, passou. A partir de agora é uma nova história, é uma grande oportunidade de chegar a uma Série B de campeonato brasileiro. Isso envolve muita coisa, né? Não só para o clube, mas como para a cidade. Então, esse momento eu acho que é o momento do torcedor abraçar a equipe. Para nos mantermos lá em cima, o torcedor é fundamental, se tratando de jogos de casa e fora. Vencer em casa é essencial para a classificação entre os quatro da primeira fase. Então contamos com o apoio do torcedor. Todos aqui, acredito, sejam muito profissionais. Vi isso na semana que eu cheguei, não ainda integrado muito ao grupo, porque eles estavam focados nessa final. Mas pude acompanhar um pouco e vi o profissionalismo de todos. Então contamos muito com o apoio do torcedor, né, que ele vem nos apoiar, ainda mais numa estreia em casa. Você começar vencendo é fundamental. Sobre a questão da posição, você chega para tentar disputar, acrescentar, porque eu acredito sempre que tem um atleta que está firmado na posição, chega um para ser o disputar, é válido, não é o também. Como é que você chega para ser uma opção para essa lateral dele? Está sendo bem assistido aí pelo irmão hoje. Uma disputa muito saudável, né? Acredito que cada um dentro das suas características vai ficar para o professor escolher mesmo a melhor opção que ele acha, né? Tenho muito respeito, estou chegando agora, vou buscar o meu espaço nos treinamentos, né? O que eu fiz lá atrás também acabou, me trouxe somente até aqui, e a partir daqui vou conquistar meu espaço com aquilo que eu fizer no dia a dia nos treinamentos.